minutos, 42 segundos, 678 milésimos. O nome dele é... minutos, 42 segundos, 678 milésimos. O nome dele é Célio André Sosek. Final, já cheguei perto, mas nunca tão perto que de agora. Agora foi o sonho, cara. Tava falando pro pessoal, eu tinha um caminhão Iveco, vendi semana passada para pagar as contas e agora eu tô com zero. Deus abençoe que dê tudo certo daqui para frente.